devastating storms, economic collapse, rampant disease. Our world can be a terrifying place, but it doesn't have to be. Here at Sangfroid, we have perfected the process of integration. Through this simple procedure, you can preserve the very best part of yourself. The one organ that defines you as you. Disintegration é o primeiro jogo da V1 Interactive, um estúdio que, embora se estreie na indústria, é liderado por Mark Slittle, o co-criador de Halo, durante o seu tempo na Bungie. E esse crédito é motivo suficiente para ficarmos curiosos com o seu novo jogo, até porque a pequena equipa, composta por 30 pessoas, preferiu arriscar num formato pouco comum, a mistura de um FPS com RTS. O que faz sentido no ADN de Marcos, porque se calhar muitos estão longe de pensar que a famosa saga de Master Chief começou por ser um RTS, até ganhar a sua forma final em forma de First Person Shooter. What do you think we should do? Well, we're in deep already. Tell me what you need. Os elementos de estratégia são muito leves e resumem-se ao controle do protagonista na primeira pessoa, enquanto damos ordens a um grupo de 4 elementos que nos acompanham. Podem simplesmente colocar-se na retaguarda e ir gerindo a equipa sem se envolver no combate. E isso é a única comparação do jogo com RTS. Nada de construções de bases ou mecânicas mais complicadas. O jogo tem bons valores de produção de um modo geral, mas peca por algumas decisões de design algo dúbias. O formato da campanha por missões quebra um pouco o envolvimento que estaríamos à espera daquele que ajudou a moldar a saga de Master Chief. E isto porque temos missões que demoram por vezes 40 minutos a uma hora para acabarem, sem poderem interromper, caso contrário, começam tudo de início. Nesse sentido, este não é amigo de curtas sessões de jogo, e já para não falar do seu promissor suporte multijogador que simplesmente chega morto no lançamento, sem ninguém nos servidores para jogar, mas já lá vamos. O estúdio procurou criar uma narrativa de ficção científica que acaba por tocar um pouco na atualidade, com esta situação toda do Covid-19. As mudanças climatéricas e as pandemias acabaram por eliminar grande parte da população terrestre e, para poder sobreviver, é decidido utilizar uma tecnologia chamada Integration, ou seja, passar a mente dos humanos para o corpo de um robô. Assim, apesar de serem máquinas, estes têm a mesma consciência dos humanos. Seria um processo temporário, de emergência, até que a Terra estabilizasse. Mas, como seria de esperar, surge um grupo de radicais denominado por Raiwan, que decide que afinal a integração é o futuro da humanidade. So long, you red-eyed chumps! Sit down, kid. One guy you never taught is Black Shark. O jogador assume o papel de Romer Scholl, outrora uma celebridade que ajudou na campanha de convencer as pessoas a integrarem a sua mente nos robôs, mas ele é agora um agente da desintegração face ao terrorismo patente pelo grupo de vilões. Terá assim, juntamente com o seu grupo de robôs, completar diversas missões e devolver definitivamente a humanidade aos humanos, sendo ele próprio um robô, claro. Algo que salta à vista é que estes robôs agem mesmo como humanos e são verdadeiramente cools, cheios de estilo e pelas suas vestimentas, mas também repletos de humor e tiradas engraçadas durante as cutscenes. Parece que estamos perante uma espécie de Transformers. It's not a secret hideout if you can see it from space. Hidden in plain sight, baby. Rayan don't see what they already shot down. The Savage Jackals operated out of here for years before their luck ran out. Word is they left quite an arsenal. Their loss? O protagonista não se desloca a pé durante as missões. Tem um veículo que faz toda a diferença na jogabilidade, chamado Grav Cycle, que, como o nome indica, é uma espécie de moto voadora equipada com duas armas. Esta permite uma maior liberdade de movimentos no terreno, pois podemos deslocar-nos na vertical e dessa forma ter uma melhor noção do campo de batalha para ser mais prático dar ordens aos companheiros de uma forma mais estratégica. Ordens essas que se limitam a deslocar para determinado ponto ou atacar inimigos usando apenas um único botão atribuído ao contexto. Podem ainda dar instruções individuais aos 4 elementos para o uso da sua habilidade especial. Pode ser uma granada, um campo eletromagnético ou a capacidade para curar, sendo estas designadas a cada seta do D-pad. Nesse sentido, as missões passam por explorar longos mapas, eliminar vagas de inimigos, avançar ou defender um local, ou encontrar e libertar prisioneiros. Não existem assim tantos objetivos durante as missões, mas a ação é satisfatória e bastante desafiante. Muitas vezes é caótica, obrigando a mudar constantemente o posicionamento da nossa personagem. E para dificultar, cada companheiro abatido tem de ser rapidamente recuperado, se não perdem missão.
tendo recomeçar no último checkpoint. Apesar de poderem voltar aos constantes save points, caso saiam a meio da missão, como eu referi, vão ter de recomeçar, perdendo todo o progresso que fizeram no mesmo nível. É uma decisão que obriga os jogadores a estarem meia hora ou quase uma hora na mesma missão, para não ter que ir repetir novamente e perderem então o seu progresso. Ao longo das missões, vão recolher sucata que serve de experiência para subirem níveis, assim como chips para melhorias de robôs, que entre os briefings podem aumentar as capacidades da vossa equipe e protagonista. Elementos como a durabilidade, o dano com as armas, a velocidade de regeneração e a velocidade com que regressam ao campo de batalha são alguns elementos que podem melhorar. Mas outro aspecto que não se entende neste género de jogo é que, apesar de Roman ter à sua disposição diversos elementos, nunca podemos construir a nossa própria equipa. Cada missão obriga-nos a jogar com os respectivos companheiros designados. Ainda se percebe, devido a aspectos narrativos, mas isto é reforçado pela limitação também das armas. Igualmente, não podemos mudar qualquer arma no briefing, seja uma metralhadora ou uma caçadeira, por vezes levamos uma arma de restauro de energia, mas sem termos qualquer decisão sobre como queremos jogar. Infelizmente não foi possível testar a componente multijogador durante o teste. Apesar de continuar a jogar após o seu lançamento, os servidores estão completamente vazios e nunca consegui fazer o matchmaking. Ou então, há jogadores e os servidores simplesmente não funcionam, mas não é essa a mensagem que passa. No entanto, pelos seus menus, parece ter uma integração muito interessante com meta-objetivos para concluir, diferentes skins para desbloquear e, claro, muitas microtransações. Há 3 modos de jogo. Um é a captura de zonas, o outro, recolher as tags dos inimigos mortos em combate. E há também um terceiro chamado Retrieval, mas não percebi bem qual era o objetivo. E as batalhas jogam-se como uma equipa, tal como na campanha. De um modo geral, Disintegration é um jogo acima da média, com uma abordagem diferente ao género FPS, mas longe de o podemos considerar um RTS. As mecânicas funcionam bem e as missões têm momentos intensos. Controlar um Grav Cycle é divertido e responde muito bem, assim como dar ordens aos companheiros. Mas tem algumas decisões de design que deixam muito a desejar. A sua dificuldade pouco balançada durante as missões e a impossibilidade de regressar ao save point caso abortem a missão a meio, não se compreende. E sendo um jogo de um estúdio novo, sem ganhar tração, o multijogador às moscas impede-o de alcançar outros voos. 5 integrated outlaws. 4 standard armatures. One striker class right here. Recently escaped from the Iron Cloud and now intending to raid my claim. But you do no such thing. Love your tricks, old timer. But you gotta move. For your own good. Now that's about as dangerous as these pesky gnats. I've been in the field long enough to know an unarmed cannon. Put it away and we'll talk. Wagoner? Sir. Have you got weapons and shelter in there? Maybe you could give us a chance to rest and regroup at least. Much better. A reasonable outlaw. We may have more of interest to you than guns. We'll be right back.